aí, amigos criadores de pássaros. Estamos aqui mais uma noite aqui. Hoje estamos trazendo aqui mais uma live toda especial. Eu quero falar com vocês aqui a respeito desse primeiro assunto: caixas de som ou alto-falante solto. Esse assunto é um tanto quanto polêmico e também vai despertar em muitos criadores algumas coisas aí que a gente já sabe, o pensamento de alguns criadores que a gente conhece. Tento encartar utilizando caixas de som, aquela caixa mais acústica, aquela caixa com de madeira ou fabricada de plástico. Tem umas caixas que são seladas, outras que são aquelas caixas de som mais simples, né? Ou caseira mesmo. Não acho tão absurdo não, mas eu já vi até quem encarta com caixa de papelão, tá? Bota o alto-falante dentro de uma caixa de papelão ou monta o alto-falante em uma caixinha de som feita de papelão. Tudo isso aí é muito relativo, tudo isso aí é muito de cada um. Cada um tem aí o seu meio, a sua forma de fazer o seu manejo. O alto-falante ou a caixa de som que vai transmitir o áudio para o seu filhote, você tem que entender, e é bom que você saiba também, que isso aí, pessoal, detalhe que quando você passa o canto para o seu pássaro em uma caixa de som com a qualidade ruim, isso vai dar no resultado final também algo que você também não vai gostar. No caso, é o seu filhote aí pode não aprender, ou a voz dele pode não ficar boa. Caixas de som ou alto-falante solto? Comente aqui no comentário se você utiliza o alto-falante solto ou se você utiliza o alto-falante dentro de alguma caixa acústica, né? Madeira, plástico. Vou dizer para você a minha opinião. Vai muito do seu objetivo, mas a minha opinião a respeito do alto-falante, eu prefiro que ele esteja dentro de uma caixa, seja ela de madeira ou seja ela de plástico ou seja ela de que material for. Uma caixa, ela dá mais robustez ou ela dá mais voz para o pássaro, aquela, ela encorpa mais o áudio, né? O áudio fica mais encorpado, significa que logo a voz fica mais cheia, aquela voz mais gostosa de se ouvir. E quando você passa o canto em um alto-falante apenas, você pega aqui o alto-falante, eu vou pegar um aqui rapidinho que eu estou vendo aqui, só um minuto. Você pega aí, ó, o alto-falante, só o alto-falante, liga aqui e coloca ele para tocar. Ele não vai ter uma acústica tão boa quanto teria se ele tivesse colocado dentro de uma caixa ou uma caixa acústica, tá? Ou uma caixa de madeira. É importante que você saiba disso. Quando você coloca ele dentro de alguma caixa ou ele está montado dentro de uma caixa, ele tem mais robustez no áudio. Ele passa a ter mais condições de sair uma voz mais cheia, uma voz mais encorpada, tá bom? Então essa aí é a minha opinião. Mas é claro que se você quiser também pode estar tocando assim com o alto-falante, somente ele, não tem problema nenhum. Se você quiser fazer assim também dá. Existe também outros alto-falantes, né, que já são mais robustos, já são mais encorpados, um andamento de voz mais forte, mais grosso, né? E tudo isso vai mais do gosto de cada criador. Você que está chegando aqui agora na nossa live, deixa o seu like, comente aqui. Quero que você saiba que amanhã, por volta das 10 horas, estaremos aqui de volta aqui, mais uma vez falando com todos vocês aqui. Se você gostou do nosso vídeo, se você gostou da nossa live, se inscreva, ative aí o sininho, deixe também o seu comentário. Eu quero ver os seus comentários aqui no nosso vídeo. Estamos quase batendo aí a meta de 50 mil inscritos.
Caso você não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Nós estaremos sempre aqui atento ao que você está pedindo, ao que você está falando. Agradeço pela sua audiência, um forte abraço e até o próximo vídeo.